Olá pessoal, bem-vindos a mais um podcast de biologia. Aqui é o professor Luiz Roberto. Hoje nós vamos falar sobre o segundo grupo de plantas na escala evolutiva, que seriam as pteridófitas. No nosso caso, estamos aqui cercado no jardim botânico das nossas queridas ilustres samambaias. Essas plantas já têm uma estrutura um pouco mais desenvolvida, justamente pelo fato delas já desenvolverem tecidos especializados. Daí, nós podemos chamar essas plantas de traqueófitas. Elas possuem folhas largas para uma boa captação de luz solar. É claro, o limbo dela, a estrutura da lâmina foliar é subdividida em folíolos, como a gente pode observar. E é claro, essas plantas, elas já se desenvolveram em estrutura de solo. Embora algumas plantas, como a gente pode observar, elas também são epífitas, ou seja, elas vivem sobre outras plantas. Claro que não são parasitas, elas apenas usam de apoio para poder se colocar um pouquinho mais acima do solo para melhorar a captação de luz solar. Essas plantas agora, todas as samambaias que a gente consegue enxergar, essas plantas são chamadas de esporófito, o que mudou em relação ao grupo das briófitas. Aqui, o esporófito são as plantas produtoras de esporo, se desenvolvem raiz, caule, folhas verdadeiras, tecido de sustentação, como o esclerênquima e o colênquima, que por sinal é bem mais desenvolvido, já o xilema e floema de estrutura de transporte. Então essas plantas, na escala evolutiva, elas deram um passo a mais em relação às briófitas. Porém, elas ainda são criptógamas. O que é isso? Plantas que ainda não têm estrutura reprodutiva específica, como as flores e os estróbilos. Então elas formam a estrutura chamada soro, e esse soro fica sempre na porção ventral da folha para proteger contra a umidade, já que o soro é a estrutura formada por um conjunto de esporângios e que por si, através da meiose, realiza a produção de esporos. E é justamente o esporo, quando cai no solo, a gente observa a formação do gametófito. Só que esse gametófito, é claro, ele só se desenvolve no verão. Então, obviamente, como nós estamos no outono, não vamos poder observá-lo. Então a gente tem aqui um grupo bastante diversificado. Então a gente vê que samambaias, folhas largas. Então essa forma de folha, classicamente, é chamada de forma de asa ou pena. Daí o termo pteridos, em forma de asa ou em forma de pena. Bom, para vocês, é claro que estrutura reprodutiva nós não vamos poder ver, justamente pelo fato de não estarmos no verão. E isso a gente, é claro, vai desenvolver em sala de aula com vocês, colocando todas as estruturas específicas. Então, para vocês, um grande abraço do professor LR e até o próximo podcast.